feels like chrysanthemums in blue. Yes, there is so much to fear, and we're all just taking sides. So work it out, stick it out, work it out. Oh, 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 oh. And a promise is a promise. Will you finish what you started? I was born to believe that the change in the leaves could really mean anything, love. I crossed the mountains and the ocean for ya. Nos orienta, a palavra nos adverte para o fato de que digno dentre todos seja o matrimônio, bem como o leito final. Que Deus, na sua graça, sustente e abençoe o casamento de vocês. Se pegar na filmagem, Swept into the ocean of your touch. Jefferson, recebestes esta mulher que tendes pela mão, Jéssica Silva Garcia Mendes, por vossa legítima mulher, com o propósito de amar, honrar e defender, sustentá-la e cuidar dela, e ser-lhe fiel em todas as coisas, por todo o tempo em que Deus for servido em conservar ambos com vida. Sim. Eu vos declaro marido e mulher.